No final da tarde desse sábado, acabou sendo apresentado na Delegacia Regional de Polícia Civil o Gilvan Francisco. Segundo as informações, ele é o principal suspeito de ter tirado a vida de um jovem no bairro Alto Bandeirantes. Segundo as informações dele mesmo aqui na Delegacia de Polícia Civil, em depoimento, é que o rapaz, esse jovem, Geilson, como era conhecido, teria dado um tapa em seu rosto. E ele teria dito que em cara de homem não se bate. Por conta disso, ele teria pegado uma faca de serra e teria desferido um golpe na altura do tórax do Geilson. Segundo as informações, ele ali mesmo já estava de maneira bastante agonizante, acabou sendo socorrido. Porém, antes mesmo de chegar até o hospital de Bacabal, ele acabou vindo a falecer. A equipe da Polícia Civil também realizou incursões no bairro Trizidela, que segundo as informações do Gilvan, que é o principal suspeito desse crime, ele teria jogado a arma branca em um local do bairro Trizidela. A equipe da Polícia Civil, inclusive, foi até o local na tentativa de localizar essa arma branca, porém, sem essas informações. Logo em seguida, a nossa equipe também acompanhou o momento da apresentação dele na Delegacia de Polícia Civil. Ele acabou sendo preso por um policial militar de folga, o Sargento Neilo, que na área do sítio do Vanjo acabou localizando o mesmo, ligou para a viatura de serviço que acabou indo dar esse apoio e apresentou ele aqui na Delegacia de Polícia Civil. Os detalhes de mais esse crime de homicídio você acompanha a partir de agora. Após a equipe da Polícia Militar realizar a prisão rapidamente de um homicida aqui na cidade de Bacabal, a equipe da Polícia Civil já está realizando os trabalhos do inquérito policial. Na verdade, nesse momento, eles já estão aqui vindo para o bairro Trizidela, onde nesse momento eles estão em busca de testemunhas ou de imagens de circuito de vídeo monitoramento que possam levar e realmente confirmar a autoria desse crime a essa pessoa, que inclusive está aqui na parte interna da viatura da Polícia Civil, que nesse momento vai mostrar onde está localizado a arma do crime. Ele que acabou, aí depois de consumar o fato, ele acabou escondendo a arma do crime. E aqui nesse momento ele está levando os policiais civis, os investigadores de Polícia Civil, para mostrar o local exato onde ele teria deixado a arma do crime, uma arma branca. As informações dão conta aí que seria sido apenas uma perfuração na altura do peito, que acabou vitimando de forma fatal esse outro jovem ali no Alto Bandeirantes. Essas teriam sido as informações preliminares que dão conta a respeito desse crime de homicídio registrado já na tarde desse sábado aqui no município de Bacabal. A nossa equipe de reportagem encontra-se aqui agora nesse momento no bairro Trizidela, nos desdobramentos desse trabalho por parte agora da Polícia Civil, tendo em vista que a Polícia Militar já fez a apresentação do mesmo lá na Delegacia de Polícia Civil, e agora por competência da Polícia Civil eles estão fazendo os trabalhos de investigações para amarrar de forma por completa todo esse inquérito policial. Aqui nesse momento, os investigadores Fernando Tomás e também o investigador Marx estão nesse momento realizando todo esse trabalho aqui no bairro Trizidela para poder localizar a arma do crime e também testemunhas para que assim então o gordo, como é conhecido, possa pagar de maneira por completa todo esse crime que ele acabou cometendo aqui. Isso. Esse aqui seria o local, aproximadamente, onde
ele teria jogado a arma branca que acabou sendo utilizada nesse crime. A equipe de investigadores da Polícia Civil agora nesse momento estão tentando localizar a mesma aqui nessa rua que é próxima ao Rio Mearim, aqui na parte do bairro Trizidela. O investigador, como você vai acompanhando nas imagens, está ingressando aqui para a parte interna desse matagal no intuito de poder localizar sim então essa arma do crime que acabou sendo utilizado para ceifar a vida desse jovem aqui na cidade de Bacabal. Ok, eu encontrava em casa, né, de folga, e olhando nos grupos da polícia, eu fiquei sabendo desse homicídio que aconteceu no Alto Bandeirante. Pronto. Aí fiquei por ali, aí me deram o nome, eu vi falando do nome de Gilvan, que parece que ele já morou, tem familiares no bairro Pantanal. Aí eu digo, esse rapaz deve vir para cá, para o bairro Pantanal. Fugiu, então pronto. E eu fiquei naquele setor do sítio do Vanjo até o sítio do Edmilson. Aí um amigo meu me ligou, sargento, o rapaz que matou o cara lá no Alto Bandeirante, ele está descendo para o sítio do Edmilson de boné vermelho e blusa azul. Baseado nessas características que me passaram, eu fiz a detenção dele já chegando no sítio do Edmilson. Como é que você abordou ele? O que chegou a dizer? Não, eu só me identifiquei que era policial, que ele estava preso, suspeito de ter morto o cara lá no Alto Bandeirante, pedi para ele deitar no chão, ele deitou, eu ajamei e fiz a condução dele.